O final da Primeira Guerra Mundial, eu já disse isso para vocês em algumas oportunidades, é a primeira causa da Segunda Guerra Mundial. Por quê? Justamente porque a Primeira Guerra, ela acabou muito no sentido de vingança. Não foi uma paz propriamente dita, foi uma vingança principalmente da França em cima da Alemanha. Claro que com aval da Inglaterra. E os Estados Unidos e a União Soviética. A União Soviética e os Estados Unidos ficaram meio que de fora, numa política isolacionista. A União Soviética fechada dentro do socialismo, os Estados Unidos preocupados com as suas questões, muito em função, dos 14 pontos de Wilson, presidente norte-americano na época do final da Primeira Guerra Mundial, não terem sido aceitos pela Liga das Nações. E os Estados Unidos falaram o seguinte, ó, Europa, problema da Europa, nós vamos entrar aqui na nossa onda de crescimento, até porque os Estados Unidos se deram muito bem economicamente com a Primeira Guerra Mundial. E aí, nesse período entre guerras, que é entre o final da primeira e o início da segunda, a primeira termina em 11/11/1918, e a segunda vai começar em 1/9/1939, nós temos aí uma distância de uns 21 anos, né, aproximadamente. Dentro desse período, muita coisa vai acontecer. Tem aquele American Way of Life, um grande crescimento da economia americana. Tem também, depois, a maior crise da história do capitalismo, quebra da Bolsa de Valores de Nova York, e a ascensão de regimes de extrema-direita na Europa. Ora, esses regimes de extrema-direita na Europa, eles atendem a uma demanda burguesa dentro da Europa, que tinha medo que acontecesse na Europa uma revolução do tipo que aconteceu aqui na União Soviética. Ou seja, eles temiam por uma revolução socialista. Pois bem, nesse contexto, Alemanha e Itália são dois protagonistas aqui na Segunda Guerra Mundial. A Alemanha, muito mais do que a Itália, surgem nesses dois países regimes de extrema-direita. Nós já estudamos isso. Na Itália, o fascismo, e na Alemanha, o nazismo. Ou seja, são regimes, ideologicamente falando, contra o socialismo. Percebam, são regimes capitalistas, mas não um capitalismo liberal, um capitalismo intervencionista. O Estado faz muita intervenção. Acontece que, com a ascensão de Hitler na Alemanha, começa ao mesmo tempo um crescimento da Alemanha, inclusive no setor militar. Só para ter uma ideia de números, quando Hitler assume em 1933, a Alemanha tinha 100 mil soldados, o que respeitava o Tratado de Versalhes, que limitava o tamanho do exército alemão. Quando chega em 1939, a Alemanha já tem quase 1 milhão de soldados. Por aí já dá para perceber que a Alemanha está fazendo um investimento muito grande no setor militar. Ora, paralelamente a tudo isso, o que que a Liga das Nações, e aí outros dois grandes protagonistas, deveriam fazer? Deveria limitar o que a Alemanha estava fazendo. Mas daí vai entrar em cena aquilo que nós chamamos de política de apaziguamento. França e Inglaterra, eles não estão dispostos a mais uma guerra. Então, eles vão adotar uma política defensiva e, ao mesmo tempo, uma política de apaziguamento. Isso vai acabar resultando num enorme crescimento alemão, e na hora que eles virem que a política de apaziguamento estava totalmente equivocada, vai ser tarde demais. A Alemanha já está preparadíssima para chamar o mundo de novo para uma guerra. Essa política do apaziguamento, ela faz um certo sentido até, tá? Não foi só de ingenuidade, não, apesar de ter muita ingenuidade no meio do caminho. O sentido que ela faz é que tanto França quanto Inglaterra acabam vendo na Alemanha um escudo contra o crescimento do socialismo dentro da Europa. Ora, se a Alemanha é um regime de extrema-direita, ela acaba barrando a entrada da esquerda na Europa Ocidental. Então, por assim dizer, a política de apaziguamento, ela se justifica pelo medo do socialismo, principalmente depois da quebra da Bolsa de Valores de 1929. A quebra de valores de Nova York, ela fez despertar em muitos países europeus a ideia de que o socialismo
poderia ser melhor do que o capitalismo. Portanto, poderia utilizar-se do modelo soviético para fazer a mesma coisa nos vários países da Europa Ocidental. Então, por assim dizer, a política de apaziguamento faz um certo sentido. Só que ela vai colaborar também para que a Alemanha entre nesse período de militarismo e também de expansionismo. E a Alemanha tem uma justificativa para o seu expansionismo. É a justificativa do espaço vital. É uma justificativa, inclusive, histórica. A Alemanha dizia que ela precisava de um espaço mínimo, o tal do espaço vital, para sustentar o seu desenvolvimento econômico e, ao mesmo tempo, corrigir alguns erros históricos. Então, ela sempre vai ter também uma justificativa. Percebam que os dois lados têm justificativa para fazer o que estão fazendo. Então, a coisa vai andando até que vai chegar uma hora que não vai ter jeito e a guerra vai começar. E a guerra vai começar justamente quando a Alemanha invadir a Polônia. O primeiro momento de guerra na Segunda Guerra Mundial é a invasão da Alemanha em cima da Polônia. Por enquanto, nós estamos vendo os antecedentes. Até aí, todos acompanharam o raciocínio? Sim. Beleza? Ótimo. Então, vamos lá. Então, dentro desse contexto montado, algumas coisas vão acontecer. Por exemplo, algo que nós já estudamos, a Guerra Civil Espanhola. A Espanha, uma república democrática, nós já estudamos isso na aula passada, o franquismo. Na Espanha, a esquerda vai ganhar. Ou seja, aquele medo da burguesia europeia acontece na Espanha. A esquerda, democraticamente, consegue a maioria das cadeiras do parlamento espanhol. E aí, o que que acontece? A direita dentro da Espanha, liderada pelo general Franco, não aceita a vitória da esquerda e começa nesse país uma guerra civil. Pois bem, a princípio esse problema é um problema da Espanha. Só que não. Dado o contexto de esquerda e direita, esse problema acaba sendo um problema dos países capitalistas europeus. E aí a Alemanha aproveita-se da situação, já com o discurso de justificativa pronta. A Itália também aproveita-se dessa situação e invadem a Espanha para ajudar a direita. Na realidade, não é bem invadem, né? Elas colaboram, né? A Alemanha, ela vai fazer testes para os seus novos equipamentos de guerra, notadamente a aviação e os tanques, os panzers alemães. Aliás, os tanques vão ser a espinha dorsal do exército alemão na nova guerra que a Alemanha vai inventar a partir do início da Segunda Guerra Mundial. Então, a Alemanha e a Itália acabam usando a Guerra Civil Espanhola, principalmente a Alemanha, como um laboratório de teste para os seus equipamentos militares. Ora, o que que França e Inglaterra deveriam fazer? Deveriam barrar isso daí, até porque estava evidente que a Alemanha estava num flagrante desrespeito ao Tratado de Versalhes no que diz respeito à sua militarização e à sua aviação. A Alemanha, inclusive, pelo Tratado de Versalhes, estava proibida de ter aviação militar. Como que ela estava mandando aviões militares para a Espanha? Mas percebam, França e Inglaterra, política de apaziguamento e, ao mesmo tempo, uma política defensiva. Mas não vão ficar incomodando a Alemanha para evitar que a Alemanha brigue com a gente. Vamos tentar tocar o barco do jeito que está. Isso aí vai se mostrar um fracasso. Então, no fundo, no fundo, deixa eu me voltar aqui, achar um outro arquivo aqui para mostrar para vocês. Quer ver? Minha tela está mudando aqui. Eu estou tentando achar um arquivo aqui, meus amiguinhos, que é aquele arquivo que estava aberto aqui no começo da nossa videoaula hoje. Aqui agora eu vou conseguir abrir, tá? Então, no fundo, no fundo, essa imagem aí retrata bem o que está acontecendo. Essa imagem, percebam, esses dragões aqui, ó, com essa suástica, representam a Alemanha nazista, que está querendo tomar pirulito de uma criança, né? Uma criança inocente. E daí, a criança, muito inocente, ela pega e ainda fala para os dragões nazistas, né? Olha, só mais um pirulito e depois você volta para casa. Você acha que depois que o dragão pegar um pirulitinho, ele não vai querer pegar mais um, e mais um, e mais um, e assim por diante? É o que vai acontecer.
Mas a política de apaziguamento, ela acaba não entendendo isso. Então, a Alemanha começa a testar cada vez mais a Liga das Nações. Então, agora, percebam o que vai acontecer no mar. Está vendo que a Alemanha está aqui, ó? Olha o mapa ficando avermelhado. Viram o que aconteceu com a Alemanha? Ficou meio vermelhinho. Por que que essa região, mais aqui, ó, perto da fronteira da Holanda com a Bélgica, com a França, ele não ficou vermelhinho? Porque, segundo o Tratado de Versalhes, essa região era uma região desmilitarizada. Então, apesar de ser território alemão, não podia ter tropas alemãs aqui. Mas quando chega em 1936, a Alemanha ocupa essa região, que é a região da Renânia. E aí a Alemanha pega e fala: olha, eu estou ocupando uma região que é minha. Então, isso aí não tem nada a ver, não. Não estou desrespeitando ninguém. E aí, França e Inglaterra acabam, né, quer saber de uma coisa? No fundo, a Alemanha está ocupando algo que, de fato, é dela mesma. Então, fazer o quê, né? Deixa ocupar. Paciência, fazer o quê? Tá? Bom, e aí o Hitler pega e continua a sua política de busca do espaço vital. É quando ele pega, percebam novamente o mapa mudando, e anexa a Áustria, utilizando uma justificativa de espaço vital e também uma justificativa histórica, dizendo que a Áustria, a existência da Áustria, a existência desse Estado, era um erro histórico, uma vez que a Áustria e a Alemanha culturalmente são intimamente ligadas. O próprio Hitler nasceu na Áustria. Então, ele usando essa justificativa, ele pega e anexa a Áustria. E a Liga das Nações pega e ainda contemporiza. Fala: ah, quer saber de uma coisa? No fundo, no fundo, o Hitler tem razão, ele próprio é austríaco, né? Fazer o quê? Bom, e aí ele continua suas gracinhas, tá? Quando chega em 1938, numa região de fronteira da Alemanha com a Tchecoslováquia, essa região é chamada de Sudetos, os Sudetos da Tchecoslováquia. O Hitler, alegando basicamente a mesma coisa que ele alegou na Áustria, que essa região devia estar incorporada ao Estado alemão, alegando que essa região tinha uma população majoritariamente germânica, ele começa a reivindicar a anexação desse pedaço da Tchecoslováquia, essa região chamada Sudetos da Tchecoslováquia. Aí a Inglaterra, liderada na época não pelo Churchill, mas pelo Chamberlain, daqui a pouco eu vou colocar uma imagem do Chamberlain aí para vocês conhecerem, a Inglaterra, principalmente ela, mais do que a França nesse momento, dizem que não pode anexar, e entram numa negociação diplomática. E o Hitler assume um compromisso, que se derem os Sudetos da Tchecoslováquia para ele não faz mais nenhuma reivindicação na Europa. Bom, a ingenuidade da criança daquela charge anteriormente. Será que ele vai contentar-se com mais um pirulito, vendo que tem outros tantos pirulitos aí rodando? Muito provavelmente não. Mas ele assina, inclusive, um termo de compromisso numa conferência que entrou para a história com o nome de Conferência de Munique, comprometendo-se a, depois que pegar os Sudetos da Tchecoslováquia, não fazer mais nenhuma reivindicação na Europa. E assim foi feito. Ele anexa os Sudetos da Tchecoslováquia. Só que quando chega em fevereiro de 1939, ele pega e, ó, anexa a Tchecoslováquia inteira. Ou seja, agora estava na cara, né? Aliás, já estava há muito tempo, mas agora até mesmo Chamberlain vai enxergar que essa política de apaziguamento, ela não surte efeito. E percebam, agora a Alemanha, agora o Hitler, ele está muito mais forte para começar a guerra. Inclusive, geograficamente, dentro das pretensões que ele tem de arrancar a Polônia do mapa. Porque agora ele tem o território bem mais incrustado em volta da Polônia, o que facilita, inclusive, o estilo de guerra da Alemanha na conquista da Polônia. Inclusive, no vídeo que eu mostrei, que eu propus para vocês assistirem de história dessa semana, quando o título lá, A Guerra Relâmpago Devasta a Polônia, essa questão geográfica fica muito bem evidenciada. A anexação da Tchecoslováquia aqui facilita bem os movimentos da Guerra Relâmpago da Alemanha. Até aí, todos acompanharam o raciocínio?
Sim. Beleza? Bom, daí, então, ó, essa imagem aqui é a imagem da Conferência de Munique, tá? Aqui é o Hitler, aqui é o Mussolini e esse é o Chamberlain, que era o primeiro-ministro da Inglaterra na ocasião. Percebam que o Hitler e o Mussolini e o Japão, nessa altura do campeonato, em 1938, eles já tinham constituído aquilo que é um dos grupos de alianças da Segunda Guerra Mundial, que é o Eixo, os países do Eixo. O Eixo Roma, Berlim, Tóquio, Itália, Alemanha e Japão. No fundo, no fundo, esses grupos, um justifica o que o outro está fazendo. Então, enquanto o Hitler está anexando o Sudeste da Tchecoslováquia, a Itália está dizendo que concorda. Enquanto a Itália for anexar a Albânia dentro da Europa, a Alemanha vai dizer que concorda. Enquanto o Japão, lá no Extremo Oriente, daí é uma outra história dentro da história da Segunda Guerra Mundial, for anexar a região nordeste da China, a Alemanha vai dizer que tudo bem, que ela concorda. Então, na realidade, é um acordo de cavalheiros ali para justificar o que o outro está fazendo. Eles criam ali um clubinho de amizade para suas pretensões imperialistas. Essa charge aqui é uma charge, inclusive, para ridicularizar o Chamberlain, né? Ele falando aqui, ó, o senhor não poderia dar um jeitinho de arrombar, sem estragar a tranca, o Chamberlain falando para o Hitler, né? E do outro lado da porta, olha quem está aqui, ó, é a Polônia. Ou seja, o que está acontecendo? Está acontecendo que a Segunda Guerra vai começar. Inclusive, olha aqui o que está escrito na blusa dessa menina aqui, ó. Né, na blusa da polonesa, está escrito Danzig, que é justamente onde a Segunda Guerra vai começar. Então, o que que aconteceu? Voltando aqui no mapa, o que aconteceu? Agora a Alemanha está pronta para começar a guerra. Aí, quando chega no dia 1º de setembro de 1939, a guerra vai começar. Antes, porém, a Alemanha tem um problema estratégico para resolver. O grande erro da Alemanha na Primeira Guerra Mundial foi lutar em duas frentes. Ela luta do lado de cá contra a França e Inglaterra, depois Estados Unidos, e do lado de cá contra a Rússia. Vocês se lembram disso quando estudamos a Primeira Guerra Mundial. Agora a Alemanha não quer mais fazer isso, porque ela viu que isso é complicado para ela. Então, a Alemanha vai fazer um acordo de não agressão com a União Soviética. Percebam, acordo de não agressão é diferente de aliança. Eles se comprometem pelo acordo de não agressão a um não atacar o outro durante um certo período. Esse período, na realidade, é um período de 10 anos, e isso vai acabar sendo rompido antes, porque a Alemanha vai invadir a União Soviética. Nesse acordo de não agressão, tem uma cláusula secreta na qual a Polônia vai ser riscada do mapa. De um lado, a Alemanha toma a parte oeste da Polônia, do outro lado, a União Soviética vai tomar a parte leste da Polônia. Esse acordo é um acordo extremamente improvável que vira a diplomacia da época de pernas para o ar. Porque ninguém imaginava que um regime de extrema direita pudesse fazer um acordo com o regime de extrema esquerda. Mas é o que vai acabar acontecendo porque tem interesses comuns naquele momento. A Alemanha tem o interesse de brigar só de um lado, ela quer resolver a questão aqui no leste para poder atuar aqui no oeste. E a União Soviética quer ganhar tempo para aquilo que o Stalin, com a cabecinha diabólica dele, que de bobo ele não tinha nada, ele sabia que mais cedo ou mais tarde iria acontecer, que é uma invasão da Alemanha. Na cabeça do Stalin, se ele faz esse acordo, como fez, de não agressão com a Alemanha, ele vai ter um tempo para poder se preparar melhor para quando a Alemanha invadir o seu território. E aí nós vamos ver que o Stalin estava certo. Esse tempo para ele vai ser muito bom, para ele se preparar melhor quando a Alemanha entrar no seu território. Esse acordo, inclusive, ele foi ridicularizado na época com as charges, né? Essa imagem que vocês estão vendo aí, ó, uma charge da época ridicularizando o acordo, né? Algo improvável, a gente pode ver aqui do lado, né? O símbolo da União Soviética foi esse martelo e o símbolo nazista aqui é suástica. E os dois aqui, né, de casamentinho, tá? Isso aqui, então, algo ridículo na época, certo? A mesma coisa essa outra charge aqui, muito recorrente, essa e outras mais ou menos desse tipo, inclusive em questões de vestibulares, que mostra que os dois, um oferecendo uma florzinha para o outro, mas cada um dos dois com um punhal nas costas, né? Punhal, inclusive, que é aquela arma da traição,
Daqui a pouco um vai dar uma punhalada nas costas do outro aí. E é o que realmente vai acontecer. E aqui novamente, aquela imagem que eu já mostrei para vocês dos grandes líderes. Na hora que a Segunda Guerra Mundial estoura, o Chamberlain, por causa daquela fracassada política de apaziguamento, ele cai lá na Inglaterra e entra como primeiro-ministro o Churchill, um dos grandes personagens da Segunda Guerra Mundial. O Churchill, com essa carinha dele aqui de bolachão, uma carinha até meio né? Alguns historiadores falam até uma carinha meio assim de uma criança, até uma carinha meio de bobão, né? Algumas vezes, mas não tem nada disso não. É um homem extremamente firme, extremamente firme. Ele nunca vai topar nenhum acordo com o Hitler. Ele sempre vai chamar a Inglaterra, ele vai unir a Inglaterra na guerra. E sempre vai motivar os ingleses o tempo inteiro para resistir à Alemanha. E isso vai ser fundamental para a resistência inglesa quando a Alemanha tentar invadir aquele país. Bom, até aí, alguma dúvida, meus amigos? Estão acompanhando? Sim. Então, Eu só tá. queria perguntar Pois não. Pode por que perguntar. na conferência de Munique eles não chamaram o líder da Eslováquia? Boa pergunta. Essa pergunta é ótima, né? Justamente porque a Tchecoslováquia não apita nada. Ela vira um boneco na mão das grandes potências. Ela não apita nada. É uma boa pergunta. Ela não está mandando nada aí. Quem manda aí são as grandes potências. Então ela vira refém disso. Ela vira um passageiro da agonia na mão dessa turma. Mais alguma dúvida? Não, só isso mesmo. Obrigado. Beleza. Vai começar, então, a Segunda Guerra Mundial. E aí vai inaugurar um novo jeito de fazer guerra. Esse novo jeito de fazer guerra, ele rompe com tudo que a gente tinha visto de guerra até então. As guerras, tradicionalmente, sempre colocaram as linhas de infantaria na primeira linha. A infantaria é aquele soldado que vai na linha de frente, lá com seu fuzil na mão, para enfrentar o soldado inimigo. Nós vimos isso muito lá na Primeira Guerra Mundial. Soldado com fuzil na mão, batendo de frente com outro soldado. E aí, claro, por uma razão defensiva, nós vimos que aquilo virou uma guerra de trincheira. O que acontece é que a Alemanha vai mudar essa estratégia com a chamada Guerra Relâmpago, ou Blitzkrieg. A Guerra Relâmpago, ela muda essa concepção. A infantaria, ela não vai mais na linha de frente. A infantaria, ela vai basicamente na terceira linha. Então, ela vai depois que o território inimigo já sofreu algumas incursões, já sofreu alguns ataques. Então, na realidade, vai ter primeiro a Luftwaffe alemã, a Força Aérea alemã, atacando alvos estratégicos do inimigo. Logo em seguida, vem os panzers, os tanques alemães, fazendo o maior estrago possível nas linhas de defesa inimiga, de maneira muito rápida, e logo em seguida a infantaria já vem chegando. Então percebam, é uma forma de guerra que, pela concepção, né, de infantaria na terceira linha, já muda completamente. E é uma forma de guerra também que não deixa o inimigo ter muito tempo de pensar. Porque na hora que a Luftwaffe está terminando o seu ataque, na hora que a Força Aérea está terminando o seu ataque, se o inimigo pensa que o negócio está acabando, os tanques já estão chegando. Na hora que os tanques estão terminando de fazer o serviço dele, já está atrás dos tanques a infantaria chegando. Não dá tempo do inimigo pensar. Por isso o nome Blitzkrieg ou Guerra Relâmpago. E aí, a espinha dorsal desse negócio é o tanque. Porque o tanque é uma peça fundamental para o sucesso alemão. Para isso, os alemães mudaram a concepção do tanque, dando àquele veículo pesado e lento velocidade, coisa que ele não tinha. Os alemães vão manter o poder de fogo do tanque e o poder de blindagem do tanque, o poder de defesa dele, o poder dele de deslocamento, né, nos territórios, nos terrenos mais difíceis, dada a força do motor e as esteiras de aço que ele tem, mas ao mesmo tempo vão dar velocidade para esse veículo. Então vai tornar-se assim algo extremamente eficiente. Detalhe, tudo isso muito bem articulado. Uma coisa que os alemães faziam também com muita maestria era articular os ataques.
Então, o que a Luftwaffe está fazendo, ela sabe que é parte de um todo, que é parte daquilo que depois vai ser complementado pelos tanques. Os tanques sabem que aquilo que eles estão fazendo é parte daquilo que interessa para a infantaria que está vindo logo atrás. Ou seja, não são ações isoladas. E aí, tudo isso vai entrar na Polônia. A Itália, conforme eu falei, né, a Itália era apoiada pela Alemanha e a Itália apoiava a Alemanha, mesma coisa com o Japão. Não. Friedrich devasta a Polônia. Vale a pena assistir o vídeo que está lá no canal que eu falei para vocês, tá? Bom, aqui, ó, é quando as tropas alemãs estão rompendo a fronteira com a Polônia, tá? Essa foto é uma foto histórica. Tinha uma cancela que dividia a fronteira dos dois países. Aqui é o Hitler saudando as tropas nazistas, as tropas alemãs que estão indo para o ataque à Polônia. Essa daqui é uma foto dos aviões de bombardeio da Alemanha atacando a capital Varsóvia, tá? Só que é o estrago que é feito depois, ó. A gente olha assim, né? Tem gente que fala, oh, guerra é legal, tá? Olha lá, ó, os aviãozinhos atacando, só que embaixo tem gente, tá? Então o estrago é imenso. Segunda Guerra Mundial, os bombardeios já causam mortes de civis aí para tudo quanto é lado. Por isso que as estimativas de guerra, as estatísticas de guerra, dão conta aí de pelo menos 60 milhões de mortes. É gente para bedel no mundo que tinha bem menos gente do que tem hoje. Tá? Então olha só. Mais de perto, a cidade de Varsóvia, o que que aconteceu? Tá? Então dá para a gente perceber que o negócio é terrível, o negócio é feio. Isso daqui, né, soldados alemães, percebam que o soldado alemão é facilmente identificável pelo capacete dele, tá? Esse capacete aqui é um capacete típico do soldado alemão. Um capacete que ele tem uma aba aqui, ó, que desce um pouco na altura da orelha. Então, quando vocês baterem o olho num soldado na Segunda Guerra Mundial, que tem esse tipo de capacete, muito provavelmente é soldado alemão. Os capacetes dos outros exércitos, eles são um pouco diferentes. E aqui, ó, a tal máquina de guerra revolucionária dos alemães, o Panzer, tá? Esse veículo aqui é um veículo formidável para esse tipo de guerra. Um grande poder de blindagem, você pode dar tiro nele à vontade. Um grande poder de fogo, olha o tamanho do canhão dele aqui, ó. Um grande poder de mobilidade em vários terrenos, olha as esteiras do tanque. E ao mesmo tempo conseguiram colocar um motor potente nisso para dar a velocidade necessária para a eficiência da guerra relâmpago. Aquilo ali já é uma outra história. Dúvidas até aí? Não, professor, tranquilo. Tá? Vocês têm aula agora às 10h50? A aula que hoje é 1h20. Muito bem. Podemos continuar mais um pouquinho, então, só para finalizar essa parte? Pode sim. Tá, beleza. Então vamos lá. Agora a guerra vai entrar num período chamado Guerra de Medo ou Guerra de Mentira. Porque a Alemanha, ela entende que na Blitzkrieg o tempo climático é muito importante para o seu funcionamento. Então, como o inverno ele vai chegando na Europa, essa máquina de guerra da Alemanha não vai funcionar tão bem. E os alemães sabem disso. Então, eles simplesmente param, né? Quando todo mundo esperava que a Alemanha ia se voltar para o lado de cá, ela simplesmente para em outubro de 1939. Ela não faz nada. Por que que ela não faz nada? Uma questão estratégica. Ela está esperando chegar a época boa, chegar a primavera, para depois, aí sim, ela colocar de novo a sua máquina de guerra em ação. Percebam que essa condição climática, ela é muito importante para o funcionamento da máquina de guerra alemã. A função geográfica, o terreno também é muito importante. Se a Blitzkrieg pega terrenos muito ruins, ela perde a sua essência, que é a velocidade. Você imagina que os veículos de combate estão entrando dentro de terrenos que não têm estradas boas. A tendência é ela ser mais lenta. Eu estou falando isso porque quando a Blitzkrieg entrar na União Soviética, ela vai se deparar com isso, tá? Ela vai se deparar
com um terreno que não é tão favorável quanto o terreno da Europa Ocidental para Blitzkrieg se locomover. A guerra relâmpago poder acontecer. Pois bem, quando chega em 1940, em abril de 1940, a guerra de medo, guerra de mentira ou guerra de paz de conta, ela chega ao fim. E o Hitler começa a mirar o seu grande objetivo. O grande objetivo da Alemanha nessa altura do campeonato é a França. Só que para chegar na França, ele tem que resolver uns probleminhas para trás antes. Esses probleminhas para trás é garantir que a Alemanha fique protegida na sua parte norte. Então, a Alemanha vai ter que tomar a Dinamarca e também essa região aqui da Noruega. A Suécia vai acabar virando um estado colaboracionista, fornecedor dos minérios que a Alemanha precisa para o esforço de guerra. Então, a Alemanha vai lançar aqui, ó, opa, né, arrumar os seus aliados aqui nos bairros, preparando para a invasão da França. França, que de boba não tem nada, já sabe disso. E a Inglaterra, inclusive, já aparece uma bandeirinha da Inglaterra aqui, porque a Inglaterra é quem vai correr em socorro à França. A França confiava muito nessa linha de defesa que ela tem aqui, ó, que é uma linha de trincheiras chamada linha Maginot. Os franceses acreditavam que ela era intransponível, mas vamos ver que não é. Tá? Que a Alemanha, ela sabe de uma brecha aqui, uma brecha muito improvável de ser utilizada pela geografia do terreno, mas que os alemães vão atacar essa brecha, passar por ela e conseguir cruzar isso daqui, isolando o exército francês e inglês aqui. Já que nós vamos chegar nisso. Então a Alemanha vai lá, ó. Agora vai para a Noruega. Parte norte da Alemanha resguardada, ela vai em direção à França. E aí, aqui tem uma arapuca, tem uma armadilha armada para cima da França. Essa armadilha faz a França crer que a Alemanha vai fazer a mesma coisa que ela tinha feito na Primeira Guerra Mundial: entrar por aqui. Isso fazia o maior sentido na cabeça de França e Inglaterra, até mesmo porque a França tinha linha Maginot aqui. Então, não fazia muito sentido que a Alemanha tentasse romper essa linha. O que fazia mais sentido é que a Alemanha, de fato, tentasse entrar por aqui. E é o que a Alemanha vai fazer. Ela vai sinalizar que vai entrar por aqui e, de fato, vai acabar entrando por aqui também, mas ela vai romper a linha Maginot, precisamente uma lacuna que a linha Maginot tem na floresta de Ardenas. Algo muito improvável. Ninguém acreditava que era possível fazer isso, mas a Alemanha vai fazer. Ela vai colocar os seus tanques dentro da floresta de Ardenas, um terreno muito difícil, vai romper a floresta de Ardenas, e esses tanques têm como objetivo chegar aqui, ó, no Canal da Mancha. Percebam, se eles conseguem fazer um corredor aqui, eles isolam o exército francês e inglês, e a França está de bandeja nas mãos da Alemanha. Ou seja, se isso aqui der certo, a França vai cair. E vai dar certo. Então, olha só o que vai acontecer. E adivinha o que aconteceu? A França caiu. E aí nós vamos ver aqui, ó, a França dividida com duas bandeiras. Uma bandeira nazista, que é uma administração direta dos nazistas em território francês, e uma outra administração francesa em colaboração com os nazistas. O chamado governo de Vichy, o governo de Vichy, ou Vichy, tá? Eu acho que a pronúncia certa em inglês é Vichy. Tá? Esse governo, um governo colaboracionista com os alemães. Dentro da França, é claro, nós vamos ter grupos de resistência, né? Vai ter muitos franceses, principalmente o coronel, na época, coronel Charles de Gaulle, que vai para a Inglaterra e, através da BBC de Londres, ele faz vários pronunciamentos estimulando os franceses nessa resistência. Mas o controle, quem tem aqui de fato, é a Alemanha nazista. Eu vou voltar aqui, ó, nos nossos slides, para mostrar para vocês o mapa um pouco mais de perto, tá?
Então, ó, o exército alemão entrando por aqui e cruzando também por aqui, ó. Percebam que os aliados França e Inglaterra vão ficando isolados em oh, meu Deus do céu, está me faltando a palavra aqui. Encurralados pelo exército alemão e nas costas dele o mar Mediterrâneo. E vão sendo encurralados cada vez mais até que o último porto que sobra para eles é o porto de Dunkerque. Então, é nesse porto de Dunkerque que a Inglaterra vai promover, percebam aqui, ó, em Dunkerque, eles estão encurralados, ó, de costas para o mar, e na frente deles, os tanques alemães aqui encurralando eles. Esse episódio, ele entra para a história, né, com o nome de Operação Dínamo, que é a retirada desses soldados, principalmente ingleses, mas também franceses, que são levados para a Inglaterra. Então, percebam, a Alemanha encurralou esse exército aqui e agora a França está à sua disposição. A Alemanha teve até chance de massacrar esse exército inglês e francês aí. Mas a Alemanha, ela dá uma parada nesse momento, até porque os alemães ainda não tinham uma noção real da situação, tá? Eles ainda não sabiam exatamente como que a Inglaterra estava nessa situação, então eles, com medo de perder um prêmio muito maior que era a França à disposição, eles resolvem dar uma parada para as tropas descansarem, para os equipamentos serem revisados, enquanto isso, principalmente a Força Aérea Alemã, que vai bombardear esses caras aqui. Então, essa retirada não é uma retirada simples. Eles vão ser retirados embaixo de fogo da Força Aérea Alemã. Mas a grande força alemã, ela dá uma certa parada, que são os tanques. Inclusive, aqui, ó, tem uma imagem, né, da retirada de Dunkerque. E essa imagem dá para a gente ver o desespero, né, de soldados ingleses e franceses. Percebam o que eu falei do capacete, ó, esses soldados aqui, ó, eles, muito provavelmente, pelo capacete, aqui a imagem não dá para ver direito a farda, mas são soldados franceses. Dá para perceber que o capacete é bem diferente do soldado alemão. Tá? Tem esse filme aqui, ó, que retrata bem essa retirada de Dunkerque. É um filme muito interessante. Ele não é um filme de muita ação, não. Tá? É um filme de, assim, menos ação do que, de repente, alguns esperam, mas é um filme bem interessante que retrata bem. De novo, dá para ver que esse cara aqui não é alemão. Olha o capacete dele, tá? Dá para ver que é um soldado ou inglês ou francês. Aqui o Hitler já em Paris, né? Essa foto aqui é uma foto histórica, né? Muito importante. Essa aqui foi a única vez que o Hitler foi a Paris, tá? Depois ele não vai voltar mais até a sua morte, ele não volta mais em Paris. Percebam que tem o acompanhamento de um cinegrafista que está registrando tudo o que está acontecendo. Aqui é o Hitler em Compiègne, né? Isso daqui era um local histórico para os franceses. Esse vagão de trem é aquele vagão de trem da Primeira Guerra Mundial. Aquele vagão de trem que a Alemanha assinou a sua rendição na Primeira Guerra. Então, é o vagão de trem que o Hitler fez questão de colocar os franceses dentro dele para que os franceses também assinassem a rendição e completassem a humilhação francesa na Segunda Guerra Mundial. Percebam que existe um rancor muito grande entre França e Alemanha, e o contrário a gente está vendo agora, que é verdadeiro. Tá? Aqui na legenda que apareceu na tela de vocês quando eu mexi o mouse, né, é o local, né, Compiègne, e o Hitler aqui, ó, tá? Nesse episódio. Aparece de costas aqui um personagem muito importante, que daqui a pouco eu vou mostrar a imagem dele mais de perto, que é o Groing, que é o Marechal do Ar. Ele é o chefe da Força Aérea Alemã, o chefe da Luftwaffe Alemã. É um personagem muito importante, homem da mais alta confiança do Hitler. Esse fica com Hitler até o fim. Inclusive, ele é julgado, depois da guerra, o Groing, no Tribunal de Nuremberg. Antes da execução da pena, ele ia ser condenado à pena de morte, ele acaba cometendo suicídio. Vamos voltar aqui, então, lá no nosso mapa, né? O que falta agora parece que está bastante evidente, né? Falta agora aqui do lado de cá a Inglaterra. Só que a Inglaterra, a Blitzkrieg não vai funcionar da forma que a Alemanha está acostumada, né? Porque os tanques não têm como atravessar o Canal da Mancha.
Alguém deve estar se perguntando aí, ué, mas a Noruega também. Gente, só que uma coisa é conquistar a Noruega. Outra, um pouquinho diferente, é conquistar a Inglaterra. Aliás, um pouquinho é uma ironia, né? Conquistar a Inglaterra é muito mais difícil do que a Noruega. A Inglaterra, ela é uma das maiores forças militares do mundo. Então, não é fácil conquistar aqui. E a geografia da Inglaterra, para a defesa, é muito importante. O sujeito tem que entrar pelo mar ou pelo ar. Tá? Não dá para ele colocar tropa aqui, a não ser que ele crie uma região de desembarque. Então, não é tarefa fácil. Mas o que, que o Hitler tem à sua disposição? O Hitler tem à sua disposição esse homem aqui que eu falei para vocês, que é o Groening, que é o Marechal do Ar. Tá? Então, o Groening, ele tem uma aviação muito mais poderosa do que a aviação inglesa. E aí ele vai vender para o Hitler a ideia de que é possível, sim, colocar a Inglaterra de joelhos com a Luftwaffe alemã. Então ele vai dizer que eles vão fazer um bombardeio maciço em cima da Inglaterra, que vai chegar uma hora que a Inglaterra não vai aguentar e ela vai ter que pedir trégua. Ou ela vai ficar tão debilitada que vai abrir espaço para um desembarque anfíbio dentro da Inglaterra. O Hitler, ele vai acreditar nessa aposta. Vai acreditar. E aí começa a Operação Leão Marinho, que é um ataque a partir de bases aqui da França, bases nazistas, bases aéreas, em cima da Inglaterra. É o que o nosso mapa... Até aí, todos acompanharam o raciocínio? Sim. Estão gostando da matéria? É bem interessante. É muito interessante, né? Pois bem, a Inglaterra consegue resistir, tá? Então, aqui, ó, são os aviões alemães, tá? Pela suástica aqui dá para ver. Esses aviões são aviões de bombardeio, com aeronaves maiores, que sempre tem que voar escoltadas por caças. Se avião de bombardeio chega em território inimigo sem a escolta de caças, eles viram alvo fácil porque eles são grandes, são menos manobráveis. O que o Groening não contava é com uma resistência obstinada da Inglaterra, muito motivada pelo Churchill, e não contava também que a Inglaterra tinha a seu favor isso daqui, ó. Um grande caça, um dos aviões mais importantes da Segunda Guerra Mundial, o Spitfire. Esse avião, ele é uma arma importantíssima que a Inglaterra vai utilizar na defesa do seu território. Um avião muito manobrável, que tem uma autonomia muito boa e um poder de fogo muito bom. Nas mãos de pilotos bons, e a Inglaterra também tinha isso, vai ser o que a Inglaterra vai se fiar para conseguir se defender e conseguir rechaçar esse ataque da Alemanha. Então, aqui, ó, esse mapa, dá para a gente ver as várias bases aéreas da Alemanha, tá? Várias bases aéreas do lado de cá, em território francês, e do outro lado, as várias bases inglesas. Lembrando que a Inglaterra, ela tinha uma arma que ajudava muito ela nesse sentido também, que são os radares. Os radares, eles anunciavam com antecedência que o ataque inimigo estava chegando. O Groening, o chefe da Força Aérea Alemã, ele não punha muita fé nos radares ainda. Ele já sabia que existia, inclusive quando eles vão cruzar o Canal da Mancha, muitas vezes, a gente tem fotos disso, inclusive, aeronaves alemãs vão cruzando num voo baixo, bem próximo às ondas, justamente para evitar as ondas e radares, mas ele não acreditava tanto. Ele achava que a quantidade iria superar a tecnologia nesse caso, mas não é o que aconteceu. Também na mesma época, a Alemanha consegue decifrar aquilo que na cabeça dos alemães eles vão terminar a guerra acreditando que era indecifrável, que é o Código de Guerra da Alemanha. O Código de Guerra da Alemanha é chamado Enigma. Daí vem, né, aquela palavra que nós usamos na língua portuguesa, enigmático. Sujeito enigmático é aquele sujeito que não dá para a gente saber o que tem nele. O Enigma era o Código de Guerras da Alemanha.
Então, toda mensagem que a Alemanha ia transmitir, ela colocava numa máquina chamada Enigma, essa mensagem era codificada e somente do outro lado, quem tivesse uma outra máquina Enigma, ou seja, um alemão, conseguiria decifrar o código de guerra. Só que não era tão simples assim, tá? Porque senão bastaria eu roubar uma máquina Enigma e poder decifrar. Não era tão simples assim. Daqui a pouco eu vou dar uma dica para quem quiser se aprofundar nisso, é entender um pouco melhor do código Enigma, que eu não vou aprofundar aqui agora. Mas o fato é que isso dava uma imensa vantagem para a Inglaterra, pois a Inglaterra sabia, com certa antecedência, aonde que a Alemanha ia atacar. Então ela já preparava-se, já colocava seus grupos de aeronaves, seus grupos de pilotos ali para poder defender aquilo, quando necessário fosse. Então, a Alemanha, dentro desse contexto todo, ela não consegue colocar a Inglaterra de joelhos. Aqui, né, é uma imagem de Londres, um observador, tá, para já avisar também com uma certa antecedência, né, por onde o ataque estava vindo, né, já ter uma ideia aí, usando binóculos potentes, de quantas aeronaves estavam vindo, para já poder comunicar com o rádio que ele leva nessa bolsa aqui, os quartéis generais da aviação inglesa. Isso daqui é o metrô de Londres. Percebam que o metrô de Londres foi muito utilizado para a proteção da população inglesa. Então, quando os bombardeios iam começar, a população corria para debaixo da terra, né, para o metrô, para poder ficar protegida. Isso daqui é um bombardeio em Londres, né? O estrago que o negócio faz. Tá? Isso daqui é o Churchill, né? Uma das frases mais famosas da Segunda Guerra Mundial. Essa frase ela pode ser resumida assim, né? Nunca tantos deveram a tão pouco. A frase inteira é nunca, no campo dos conflitos humanos, tantos deveram a tão poucos. É o Churchill fazendo um reconhecimento aos pilotos ingleses. Nunca tantos, né? Tantos ingleses defenderam a tão poucos, né? Deveram, melhor dizendo, a tão poucos, que são esses poucos pilotos ingleses que vão entrar em combate o tempo inteiro. Tá? Não pensem que isso é tarefa fácil, é algo extremamente tenso. Tá? Mexe muito com o psicológico da pessoa. O sujeito ele sai de um combate, no caso da Batalha da Inglaterra, o piloto inglês, muitas vezes, ele sai de um combate, ele está aterrissando o avião, quando vê, vem a mensagem que ele precisa entrar no avião de novo, precisa ir para outro combate. Percebam que são coisas tensas. A gente olhando, às vezes, alguns vídeos, acha até muito bonitinho, mas não é. Ali é coisa de vida ou morte, e não só do cara. É do cara e também de toda a nação dele. Então, tem muita coisa envolvida dentro de um conflito dessa natureza. Esse filme aqui é o filme Jogo da Imitação. Esse filme é um filme muito interessante sobre a Segunda Guerra Mundial, que conta a história da decifração do Enigma, que é feito por uma cabeça assim, brilhante no campo matemático, interpretada por esse ator aqui, o Alan Turing. O Alan Turing ele é um matemático brilhante que vai liderar uma equipe dentro da Inglaterra para decifrar esse código de guerra nazista. Então, vale muito a pena assistir. E esse cara torna-se um personagem histórico muito importante, inclusive no logotipo da Apple. O logotipo da Apple, vocês sabem que é uma maçã mordida. Poxa, aparentemente não tem nada a ver uma maçã mordida com informática, com alta tecnologia. Né? Aparentemente não tem nada a ver, não tem tudo a ver. Porque o Alan Turing ele era homossexual, e na Inglaterra isso era crime. E aí, depois da guerra, ele acaba sendo condenado, e aí ele fica assim, né, muito depressivo e acaba cometendo suicídio, colocando veneno numa maçã e mordendo. E como ele é considerado assim, um precursor do computador, conforme nós conhecemos hoje, assistindo esse filme vai dar para entender isso, a Apple, conhecendo essa história, conhecendo a história dele, acabou usando esse símbolo para ser o seu logotipo, tá? Aquela maçã mordida. Bom, o que falta agora? Falta o confronto desses dois aí, ó. Hitler versus Stalin. Ou seja, o que falta agora? A invasão da União Soviética. Mas isso já é assunto para a nossa próxima aula. Alguma dúvida até aí, meus amigos? Não, professor. Tranquilo. Beleza?
Bom, vou repassar rapidamente aqui para ilustrar, tá? Imagens, tá? Percebam que dá para a gente contar a Segunda Guerra Mundial também por imagens, né? Aqui os antecedentes, né? A política de apaziguamento, ainda dentro da política de apaziguamento, ainda dentro da política de apaziguamento, quando a Alemanha está na iminência de invadir a Polônia, o acordo de não agressão entre a Alemanha e a União Soviética, novamente o acordo de não agressão, grandes personagens da Segunda Guerra, Estados Unidos, Inglaterra, Alemanha, União Soviética, a invasão da Polônia, ataque aéreo em Varsóvia, soldados alemães, né, defendidos aí pelo tanque, Panzer, espinha dorsal do exército alemão, a invasão da França, a retirada de Dunkerque, o filme Dunkerque, o Hitler já em Paris, o Hitler lá no acordo que ele impôs à França, né, na rendição francesa, o Hitler com Groing já preparando-se para a invasão da... a tentativa, né, de invasão da Inglaterra, a Luftwaffe alemã indo para o ataque aéreo à Inglaterra, o Spitfire, o mapa aqui das posições das bases aéreas de Alemanha e Inglaterra, um observador inglês, civis, o ataque aéreo à Inglaterra, o Churchill, e agora nós vamos entrar aqui no nosso amiguinho Hitler versus Stalin, mas é assunto para a nossa próxima videoaula. Dúvidas, galerinha? Não, professor, tá de boa. Beleza? Espero que vocês tenham entendido e espero que vocês tenham gostado. Valeu! Vou finalizar por aqui, então, tá? Falou, professor. Boa semana para você. Tchau. Próxima aula a gente começa a partir daqui. Abraço. Tchau. Professor? Oi, pode perguntar. Qual era a cor dos uniformes da Alemanha nazista? Tem dois, né? SS, que é uma tropa de elite, ela usa uma farda preta, e os outros, eles usam uma farda meio caqui, meio cinza. A SS é uma tropa de elite que ela acaba sendo responsável pelos campos de concentração, depois com a liderança do Heinrich Himmler. O soldado SS, você identifica ele facilmente. Você está com pressa ou não? Não, está tranquilo. Tá. Eu vou então mais uma vez aqui, ó. Opa, vou compartilhar minha tela com você aqui para ver se eu acho um soldado SS aqui. Está vendo minha tela aí? Sim. Está vendo aqui, ó? Aqui dá para ver claramente. Sim, estou vendo. Tá vendo? Aqui dá para ver claramente. Soldado SS é uma tropa de elite. Ele tinha que fazer um juramento de fidelidade, ele tinha que ser... para ser admitido na SS, tinha que ser alemão nato. Tá? Em outras tropas, a Alemanha admitia outras nacionalidades, mas na SS não. O SS, inclusive, ele é um soldado que promove uma resistência grande, é uma tropa de elite. Mal comparando, é a guarda pretoriana na época do Império Romano, que é aquela guarda do imperador e a guarda de elite para guardar a cidade de Roma. Mal comparando, é o soldado pretoriano que o Hitler tem aqui na Segunda Guerra Mundial. Mais alguma dúvida? Era apenas essa. Beleza. Então tá bom, qualquer coisa coloca dúvida lá no fórum, tá? Ok. E vale a pena os filmes e os documentários que estão propostos lá para essa semana, tá bom? Ok. Abraço. Abraço, professor. Valeu.